vencer todos os dias, fiel a si mesmo. Nisso repousa o caminho para estabelecer o curso adequado rumo à felicidade e à vitória nas três existências, passado, presente e futuro. Dr. Daisaku Ikeda. Estamos falando sobre budismo de Nichiren Daishonin. Nosso mestre, o professor Dr. Daisaku Ikeda, não é apenas o nosso mestre de boca, é o mestre do nosso coração, né? Ele é professor doutor PhD+, onde nós temos curso superior, grau médio. E além de um filósofo emérito, ele apresenta-se para nós mostrando a verdadeira natureza de Buda, ou seja, reconhece em todos o seu estado supremo. Nos orienta constantemente como organizarmos nossa vida de modo a levarmos uma vida criativa, uma vida ampla e plena. Tudo com base no Sutra de Lótus. O presidente Ikeda nos orienta que é importantíssimo que sigamos a lei e não as pessoas. E para isso você tem que ser fiel a você mesmo. Como é que você pode ser fiel às pessoas se você não é fiel a você mesmo, né? A sinceridade é a chave para compreender essa orientação. Sem sinceridade não existe prática budista. De que sinceridade estou falando? Sinceridade de você para com você mesmo, é ou seja, fiel a você mesmo. Se você estiver sendo sincero com você mesmo, você será sincero com os outros naturalmente. É isso que o nosso mestre nos orienta. Muita gente poderia perguntar assim, mas seu mestre é um intelectual, é um filósofo? Ele é tudo isso também. Mas ele é o nosso mestre principalmente porque cumpriu a promessa de Nichiren Daishonin, que deixou o Gohonzon para toda a humanidade. Dr. Daisaku Ikeda, em outubro de 1960, cumpriu essa importante promessa universal de Nichiren Daishonin. Saiu do Japão e fundou o primeiro distrito da Soka Gakkai no Brasil, em São Paulo, em outubro de 1960. Isso torna o nosso querido presidente Ikeda no mestre, com M maiúsculo. Se não fosse ele, nós não estaríamos hoje podendo transformar a nossa vida, da nossa cidade, do país e do mundo, recitando Nam-myoho Renge Kyo e fazendo a revolução humana, que é a única revolução que só deixa um morto, o eu menor. O eu maior surge, emerge, universal, potente, é o eu da consciência mala, é o eu do estado de Buda. E aí a paz mundial é um caminho a ser percorrido. Nam-myoho Renge Kyo, a gente se vê.